Terra plana. Yes! Finalmente o tema de retardado. Finalmente! Quem acredita em terra plana? Quem acredita? Quem acredita? Quem acredita? Quem acredita? Você tem cara de que acredita. Não? Qual que é o seu nome? Luiz? Muito bem, Luiz. Você não acredita em terra plana? Não? Por que não? Qual o seu... Terra plana é assim, vou te dizer que é terra plana. Um monte de maluco que nunca transou na vida se juntou e falou assim, vem fazer uma reunião no porão da casa da minha mãe. E daí eles se juntaram todos lá, a mãe deles abriu um pacote de Doritos, eles sentaram juntos e falaram assim, gente, eu acho que a Terra não é redonda. Porque falam assim, ah não, a Terra se move. Eu ouvi falar disso? A Terra se move. E o cara fala assim, como que a Terra se move se eu não sinto? E os outros falaram, o quê? Você é um gênio! Você é o nosso líder agora. Porque a escola tá errada, você que não tem quarta série tá certo. É isso. É isso, Terra plana. É uma galera que acha que a Terra é plana. E se a Terra for plana, não seria legal? Você descobre que do nada a Terra é plana. Vocês vão cair do cavalo, hein? Terra plana. Ah, coisa muito idiota isso, cara. Já viu o documentário no Netflix, a Terra plana? Quem já viu? Levanta a mão. Já viu, moça? Você gostou? Eu achei completamente bizarro, né? Você achou bizarro? Eu achei que eles estão fazendo uma excursão de navio pra chegar até o final da Terra. Ah, eu queria muito ver isso. Eles estão fazendo uma excursão de navio para bater na beira da Terra? Bater na beirada. Não deixa de ser interessante. Imagina, eles batem e falam assim, a Terra é plana, não tem ninguém para ouvir lá, que só estão eles. Não tem ninguém, só os pinguins. Falam, é mesmo, a gente sabia. Pinguim de boa. Será que pinguim tem gosto de pássaro ou de peixe? Eu não sei. Será?